Para vocês hoje aqui eu estarei mostrando aqui uma plaquinha MP3 aqui com entrada aqui de pendrive, cartão de memória, FM e Bluetooth. Uma plaquinha aqui muito bacana, tem um somzinho de outra qualidade. Então essa plaquinha aqui eu vou estar ensinando vocês aqui hoje como instalar aqui essa plaquinha num mini amplificador. Esse é o modelo 8610, um mini amplificador, potência muito boa, né? Ele toca em, alto, em dois alto-falantes, né? De 15 ohm, 15 watts, né? De potência, né? E eu estarei aqui mostrando para vocês como fazer essa instalação, ok? Então, acompanha aí. Então, aqui tem um cabo com quatro saídas. Primeira saída aqui é do FM, do rádio. Deixa esse cabo de fora. Vamos para os três aqui. Os três. O primeiro aqui, nessa posição aqui, primeiro é o L, lado esquerdo, o do meio é o neutro e o lado esquerdo é o R, lado direito. Não, aliás, lado direito, neutro e o lado esquerdo, ok? Então, esse cabo vocês vão instalar ele onde? Vocês vão instalar ele aqui no cabo P2. Então, cabo P2, se você observar, tem três fios. Mas varia muito de modelo para modelo. Então, tem uns que tem amarelo, verde, azul, branco. Então, esse aqui tem três fios: amarelo, preto e vermelho. Onde o vermelho é o positivo, preto é o negativo e esse amarelo aqui é o lado esquerdo aqui. Então, o vermelho e o amarelo não tem polaridade não. Você pode nessa parte aqui você pode tanto colocar na esquerda como na direita. Só não pode inverter aqui o neutro. O neutro é o preto. Então o neutro vai ser o quê? O do meio com o do meio aqui do cabo. Certo? Então, do meio com o do meio. Pronto. Os outros dois você não tem problema você inverter não. Mas por acaso der errado, só inverter novamente. Mas já testei e dá certo. Então vamos para lá. Vou usar aqui a garrinha de jacaré para poder soldar. Solda tá um pouco quente já, então já está estanhado. Então aqui vocês vão, deixa eu ver se dá para vocês verem, vou dar uma posição que a gente consiga. Então o cabo P2 já está instalado já no lugar. Depois eu passo uma fita durex aqui, uma fita isolante, deixo tudo isoladinho, isoladinho.
Pronto, então o P2 está ok. O FM deixa para depois. Depois a gente rompe de fio e faz a extração com o FM para ficar com uma sintonia boa. Agora vamos agora por. Sim, então esse cabo P2 vai ligar onde? Vai ligar aqui num auxiliar do amplificador. Então você vai colocar dessa forma. Certo? Então, o MP3 da plaquinha vai e encaixa aqui no auxiliar do amplificador. Joia? Agora vamos agora ligar a saída de alto-falantes. Então, o alto-falante está aqui. Essa azul aqui está sem fio vermelho suficiente. Então, essa azul aqui vai ser o lado esquerdo. Então, ele com o lado esquerdo. Então, eu vou abrir aqui um parafuso um pouquinho. Vou colocar o azul. Vou apertar. Preto vai ser o lado direito positivo do alto-falante, o azul negativo do alto-falante e o preto vai ser o positivo do alto-falante, lado direito, lado esquerdo de um alto-falante. Então, apertar aqui, apertado. Vamos para o outro alto-falante. Esse vermelho aqui, encontrei um pé de fio vermelho. Vou ligar ele num lado direito, no caso, né, o positivo do alto-falante, do segundo alto-falante, né? Primeiro alto-falante, o azul é o negativo do alto-falante. O preto vai ser o positivo. Pronto. O segundo alto-falante, o vermelho vai ser o positivo do alto-falante. Vou ligar aqui no terceiro borne. Vou apertar. E o último. O negativo do alto-falante vai ser um azul. Então, vou botar ele para. Deixa eu puxar um pouco. O azul vai ser o negativo do segundo alto-falante. Então, aqui eu vou encaixar aqui. Pronto, então. Pronto, então o alto-falante está no lugar. Se der algum. Se não tocar, porque talvez eu inverti, mas vamos lá. Colocando agora o botãozinho aqui do potenciômetro do amplificador. Certo? E agora vamos ligar a fonte. A fonte. Não tinha falado da fonte. A fonte, essa plaquinha. Ela é alimentada por 12 volts DC, ou seja, corrente contínua. O amplificador, ele também é alimentado por 12 volts, também DC, corrente contínua. E o ideal seria usar duas fontes, independente, né? Uma para amplificador e uma de 12 volts para placa. Mas aí eu vou usar a mesma fonte
os dois. Então, também vou ensinar aqui a vocês aqui como fazer essa ligação em uma fonte de 12 volts para dois módulos, né? Para a placa e para o amplificador. Então, pegando a fonte, vamos ver que está a fonte aqui. Fonte de. Pronto, sim, eu esqueci de falar aqui detalhe. Essa fonte, essa plaquinha aqui, ela é alimentada por 12 volts, como eu falei, e amperagem dela. A amperagem dela é 1 ampere, já alimenta ela. Mas daí a gente nunca vai jogar, vai colocar ela com 1 ampere, para não trabalhar no limite. Então tem que trabalhar com folga. Então a gente vou colocar aí uma fonte aí de. É ideal uma fonte de 3, 4 ampere para trabalhar tranquilo aí sem estar esquentando e ter a vida útil dela por muito tempo. Também aqui o amplificador também tem que ter 2 ampere por diante. Então eu não tenho uma fonte aqui de 3, 4 ampere, consegui comprar uma fonte aqui de 12 volts DC por 2 ampere. Então, eu vou fazer esse vídeo aqui mostrando a instalação nessa fonte de 12 volts por 2 ampere, certo? Mas o ideal é que você vai fazer o projeto de vocês aí, um vídeo, uma plaquinha como essa. Então, o ideal é você colocar uma fonte aí de 12 volts. E usando aí uma amperagem de 3, 4 ampere, ok? Então, deixa eu dar mais um foco aqui para você ver melhor. Pronto, acho que está melhor. Doze volts, 2 ampere. Pronto, ficou melhor agora. Pronto, então vamos lá agora. Como é que é ligada a fonte aqui? Aqui, já testei aqui com o multímetro. O bom é testar aqui, né? Então vou ligar o multímetro aqui, na escala aqui, corrente contínua, 20 volt. E vou ligar ela aqui na tomada. Eu vou ligar aqui no. Ligar aqui essa fonte. Vou colocar aqui com LEDzinho. Liga já. Acende o LED. E aqui agora. Aqui agora a gente vai botar o multímetro. Vamos ali que vocês viram aqui ligado o multímetro. Deixa eu botar pra cá um pouco. Vou na frente aqui, ó. Então aqui. Vou pegar as pontas de prova aqui. Acabou caindo aqui o multímetro. Então vou testar aqui para ver se tá, a alimentação está boa. Então, vocês estão vendo aí, deu 12,9 volt. Então, a ponta tá boa. Então, ou seja, né? O vermelho no vermelho da fonte. Deixa eu jogar aqui. Então, vou passar para vocês verem. Então, o vermelho. Ponto de prova no vermelho, que é o positivo, e o preto no fio preto. Então aí 12,9. Pronto, então a gente testou aqui, sabendo aqui qual é o fio
positivo e negativo. Então a gente pode tocar aqui, tá uma voltagem muito baixa, não dá para errar choque. Então pode tocar nela aqui com ela ligada aqui sem nenhum problema. Pronto, como é que a gente tá ligado aqui agora? Aqui eu essa ponta aqui, vou ligar o cabo P3, P2. Pronto. P2 não, muito eu. Eu vou ligar aqui na alimentação aqui. Tem aqui um plugzinho de entrada de energia. Soldei aqui dois fios, positivo e negativo. Aqui fiz um. Encaixei aqui um pouco de um e do outro e vou soldar ele aqui. Certo? Então vamos lá. Então, como é que vai ser agora? Pronto, então. Aqui vai ser o seguinte. Vou pegar o positivo vermelho, pegar um segmento de solda. E vou soldar aqui. Soldei, positivo. Agora vamos soldar agora negativo. Solda também bem seguro. Pronto, soldei. Pronto, agora é só testar agora para ver como ficou. Como é que vai fazer aqui agora? Só mais vou ligar aqui um pouco. Então, tá aqui. Agora, como é que a gente vai fazer agora? A gente vai agora ligar agora o cabo P2 em um auxiliar, como eu tinha começado falar no começo. Eu tinha comentado no começo. O cabo do MP3 vai conectado no cabo P2, que é conectado aqui no auxiliar do amplificador. E agora vamos conectar agora a fonte. A fonte vai ser conectada no amplificador. Pode ver que acendeu. Agora a outra parte aqui vai alimentar aqui a plaquinha Bluetooth. Pronto. Ligou. Agora vamos ver aqui. Não tá saindo som. Vamos ver aqui o volume. Pronto, pegou, gente. Vou passar aqui rapidinho para não ter direitos autorais. Vamos pular aqui. Outra.
Pronto, vamos ligar agora. Bluetooth, rádio. Sim, o rádio tá chiando um pouquinho, mas já pode ver que pegou. Deixa eu ligar aqui o tipo antena aqui, vamos ver se vai. Foi o cartão de memória. Vamos testar agora o Bluetooth. Já vou testar o Bluetooth aqui agora. Pronto, eu vou testar o Bluetooth aqui por conta do direito autorais aqui, mas eu vou. Vocês podem ver que está funcionando, certo? Toquezinho do Bluetooth. Vou pegar aqui um pendrive aqui para a gente testar também, ver se está funcionando. Testar aqui o cartão de memória. Não, já testei já. Vamos testar agora um. Testar aqui um. Pronto, então vocês aí perceberam aí que funcionou direitinho, não tem mistério a ligação, certo? Então espero ter ajudado vocês aí nesse vídeo, né? Então fica a dica aí, caso vocês precisem de alguma informação, só dá um, deixar nos comentários aí, tá ok? Então valeu aí, um abraço, até o próximo vídeo, valeu!